mais uma vez com vocês aqui no vídeo aqui de construir um barco. Construir um barco até o tesouro. Então, eu vou ensinar aqui pra vocês um bug de fazer pra você pegar de pegar ouro muito rápido. Mas muito rápido mesmo. O amigo aqui vai... Ele também sabe como é que faz, né, Jorge? Você não sabe, Jorge? Sim. Ah, ele sabe. Vamos lá, vou botar aqui o bug. Então, vocês vão precisar de quê? Aqui, eu já botei até aqui, vou mostrar pra vocês aqui. Ah, também, antes de mostrar o bug, você tem que deixar o like e se inscrever no meu canal, né? Né, Jorge? Né, Jorge? Tags. Eu tags. Sim, aí. Vocês vão precisar desse bloco aqui. Esse bloco e esse negócio aqui embaixo. Pra fazer. E o melhor, você tem que usar o bloco de ouro. Que você pega o tesouro. Aí vocês vão fazer o quê? Eles vão tirar isso aqui de cima. Aí vão botar esse bloco em cima de você, bem assim, ó. Vou te mostrar. Vou mostrar pra vocês aqui. Meu amigo também vai fazer. É bem fácil até. Pelo menos precisa de bloco de ouro. Isso aqui é o problema. Mas ok. Aqui depois vocês vão fazer o quê? Vocês vão virar bem assim. O seu boneco. Mirar bem assim e assim. Aí eles já vão fazer. Mano. Pronto. Pera aí. Olha pra cá. Ih, rapaz. Bugou, galera. Bugou. Mas meu Jorge também tá fazendo ali. Tá engraçado. Ok. Agora ficou melhor. Nice. Aí o meu amigo já tá fazendo GG. Pronto, já tá feito já o bug. Aí você vai clicar. Aí você vai começar a voar mais rápido que o Flash. Olha a velocidade, galera. Olha a velocidade. Meu Deus do céu. Você ganha muito dinheiro. Você passa por vários desse negócio preto aqui, ó. Se colocar preto aqui, vai fazer um negócio bem rápido. Olha aí. Olha que velocidade extrema. Ah, você pode passar de boa dos negócios. Você tem que tomar cuidado com esse do musical, que é música muito chata. E buguei. O cara, ela volta, galera. Volte. Tem que voltar. Se você não voltar, você cai. Poxa, cadê o Jorge? Jorge morreu. Então, galera, realmente Jorge morreu. What? Bugou, galera. Não. Desbuga. Não. Bugou o bug. Ah. Morri. Não, galera, eu morri. Mas também tem que tomar cuidado também. Você não pode ser muito rápido, não. Eu ganhei 48 de reais. Jorge, você ganhou quanto de dinheiro? Bugou o bug. Então, Jorge, como é que você vai fazer o seu? Vai ser qual bloco agora? Com esse? Tá bom. Você que quer. Já sei o que eu posso fazer. Galera, vou trollar ele, ó. Se liga. Vou trollar ele. Fica agora. Ok, galera, continuando. Vamos para a brincadeira agora. E... pera aí. Já sei. Vou botar... Pronto. Aí, nice. Ótimo. Ah, não. Bugou de novo. Bora logo. Não, pera. Pronto, vai lá. Vamos. Ai, meu Deus do céu, galera. Meu Deus do céu. Galera. Ufa. Meu Deus do céu, já está muito rápido. Que isso? A velocidade de Jorge. Opa lá. Galera, olha isso. Olha a velocidade disso aqui. Meu Deus do céu. Que é isso? Jorge, pra que essa velocidade insana? Ah, não! Bugou! Não! Vou. Nice. Boa, galera. Ah, não, velho. Bugou. Ai, desbugou. Nice, valeu. Esse aqui é melhor. Aí, esse pode direto assim, ó. Sem problema, sem negócio. Passou, ganhou. Ganhou, galera, ganhou.
Nossa, é ele aí. Será que o Jorge tá lá? Jorge, você tá aqui? Ixi, Jorge morreu, galera. Jorge morreu. Jorge morreu. Chegou no final, mas morri. Tadinho de Jorge. Depois eu vou fazer outro vídeo de... Sempre morre nesse caramba. Por favor, galera, por favor, se inscreve no canal. Eu tô muito de inscrito, mas ok. Pelo amor de Deus, isso é muito bom. Então, por favor, se inscreve no canal e deixa o like, que isso vai me ajudar demais pra vocês apoiarem meus vídeos e eu fazer mais conteúdo pra vocês. Olha lá, você ganhou 105 de ouro, isso é muito bom. Você ganhou quanto, Jorge? De dinheiro? Dinheiro não, de ouro. Tá abrindo, tô abrindo caixa. Você ganhou quanto de dinheiro? Ganhou quanto? Quero um bloco de ouro. Tá. Tá. Acho que eu vou abrir o bloco lendário aqui. Abriu um baú lendário. 32. Peguei um monte de coisa. Caraca! Peguei negócio pra escrever. Já sei! O que eu posso escrever? Pera aí. Cadê? Estou procurando aqui, galera. O que você tem que fazer? Nossa, tadinho de Jorge. Galera, deixa o like pra Jorge ter mais dinheiro. Velho, eu matei o cara pensando que o cara era um bot. Que isso, botei errado. Pronto. Like e se inscreva-se, galera. Se inscreve no canal, por favor, isso vai me ajudar demais. Por favor. E que Jorge ganhe mais dinheiro com isso. Se deixar o like, Jorge vai ganhar mais dinheiro. Né, Jorge? Né? É. Galera, também fazendo... eu vou fazer aqui outro vídeo de eu com o Jorge jogando... O que é que você sugere, Jorge? O que sugere, Jorge? O que você sugere, Jorge? Falou! Não, pera aí, gente. Já tá aqui. Gente, Jorge, fala aí, qual jogo você sugere que a gente possa jogar no outro vídeo? Hein, Jorge? Qual você sugere? Fala aí, Jorge. Qual jogo você quer que eu jogue, faça vídeo? Já sei, galera, eu vou fazer de... Repete. Tá. Vou falar pra Jorge de novo. Jorge, qual jogo você sugere pra gente jogar no nosso vídeo? Então, galera, Jorge tá pensando aqui qual jogo a gente pode jogar. Ok, galera, no próximo vídeo eu vou fazer X1 com ele, tá bom? Se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho e falou!